Quanto custa voar de helicóptero em Jericoacoara? Os passeios saindo do buraco azul ou Lagoa Verde. Passe em pontos como Lagoa Azul e Lagoa do Paraíso. E pertinho do Altíssimo, claro. Essa rota mais simples custa R$350 por pessoa e dura cerca de 7 minutos. O voo é feito num helicóptero R-44. Fizemos com a Geri voos panorâmicos e eles têm diversos outros vertentes. Recomendo muito.